Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Espanha e França. Laporte se antecipou bem e cortou o passe. Conseguiu tirar a bola dali. Carvajal tira dali. Arremesso lateral. O goleiro manda pra frente. A metida de bola. Pedri. Olha o drible. Miquel Merino. Miquel Oyarzabal. Nico Williams. E ele aparece para o corte. A metida de bola pela defesa não deu em nada. A intenção foi ótima, mas na prática... Tira dali a zaga. Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. O Miquel Oyarzabal se posiciona para receber. Lá vem ele pela direita. Ayoze Pérez. Estamos no começo e o jogo ainda não pegou fogo. O Pedri. Miquel Merino. Mandou a bola para o ataque. Agora é com o Beni Eder. Griezmann. Agora é a vez de Dembélé. Tenta achar alguém desmarcado. Finalizou. O goleirão mandou lá pra frente. Mandou uma bola enfiada. Ótima jogada na frente. Chutou pro gol. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Chegou bem, recuperou a bola. Tentou o drible, mas foi desarmado. Miquel Oyarzabal. E ainda no 0-0. A metida de bola pra frente. Será que passa? Cruzou. Lá vai ele de cabeça. E ele consegue afastar a pressão. Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Vai tentar entrar na área. O Ayoze Pérez totalmente livre na ponta. Chegou em cima na hora certa. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Griezmann. Tem muito espaço. Klaus. Estava bem colocado. Cortou a bola. Dembélé. A reação foi rápida. Até aqui ninguém quer ceder. Ninguém mexe no placar. Rodri.
Recuou para o goleiro. Mandou um balão lá para frente. Laporte. Manda lá para frente. Griezmann. Abriu o jogo pela ponta. Fofaná. Griezmann. Interceptação fundamental. Não acertou o pé. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou pesado e fez falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Fica todo mundo querendo saber se aconteceu algo mais grave com ele. Mandou longe, mas só isso mesmo. Final do primeiro tempo. Até aqui, nada de gol. Um singelo 0 a 0 no placar. E a torcida ficou a ver navios. É bem possível que isso cause uma certa afobação nos times na volta do intervalo. A pressão vai aumentar a cada minuto. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e, por enquanto, está controlando bem a partida. Um jogo bem disputado. Dá para ver que ninguém quer sair daqui hoje com uma derrota. Esse é o espírito do clássico, né? A rivalidade toma conta de tudo. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Bola em jogo para o segundo tempo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Agora é a vez de Ben Yedder. Ayoze Pérez. Impediu o ataque adversário. Lançamento para Mikel Oyarzabal. Griezmann. Ben Yedder. Metida de bola ali para o companheiro. E ele consegue o desarme. O Upamecano fez o lançamento para frente. Bola enfiada entre a marcação. Dembélé. Rodri chegou rasgando e roubou a bola. Fofaná. Parece que vão jogar até amanhã. Mandou dali mesmo. Força não faltou, mas tem que acertar a mira na próxima. Pegou bem na bola, mas eu acho que na hora em que ele bateu, ele mesmo já sentia que essa iria para fora. Acabou indo para o vazio. Robin Lenormand abriu o jogo pela esquerda. Mikel Oyarzabal está em boa posição. Vai sair o chute. Boa intervenção, bem na hora. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. França pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Griezmann chutou, meteu o bico lá para frente. 0 a 0 e qualquer um pode ganhar ainda. Dembélé. Klaus, ele viu uma boa opção na frente. Griezmann. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Ele foi muito bem na roubada de bola, mas não tão bem assim na finalização. A França ainda não fez nenhuma substituição. O técnico deve mexer daqui a pouco. O técnico deve estar pensando se tem alguém para mudar o jogo no banco. Acabaram conseguindo tomar dele.
O Miquel Merino. Este é Carvajal. Ele mandou a bola para frente. Ele estava esperto no lance, hein? Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Fofana. Recebeu em boa posição. A Espanha vai tentar sair em velocidade. Nick Williams pedindo a bola ali na frente. O passe não foi bom. Boa bola! Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Despachou para longe. Se vai realizar um cambio de jogadores. Rábio. Boa construção de jogo. Lá vem o tiro. Gol! Para aliviar o coração da galera. Esse é um presente merecido para o time que não desistiu do ataque em momento algum do jogo. Seguiram insistindo, martelando e finalmente conseguiram. Parabéns para os caras. Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Sim, baita finalização. Praticamente mandou o goleiro escolher um canto e colocou a bola onde quis. Não deu tempo nem do... Mandou a bomba! Gol! Para garantir a vitória. Agora não dá para perder. Muito inteligente. Quando você tem um cara disposto a explorar a linha de impedimento na corrida e consegue meter uma bola de... Ben Yedder! Bola na trave! Como diriam os franceses, quel bateau! A batida! Gol! Mais um! Que goleada! Que golaço! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Um gol de 100 pulo, linda finalização. Que gol fantástico.